vários olhos, escolher três cores e pintar o desenho. E aí, galera? O meu está melhor? É claro que sim! Aí a minha Arlequina não tá ficando bonita, tá? Apesar dela ser chata. Será que foi a minha, a Arlequina? Claro que não, Coringa! Tá bom, tá bom. Você venceu! Você venceu! Mais uma vez aqui, na casa da família Rocha! Ah, eu consegui despistar aquela minha irmã, aquela coringuete chata que fica me imitando em tudo! Ah, tudo que eu faço, ela quer fazer também! Eu não aguento mais ela! Ela me chata! Você me ama muito, né, irmãozinho legal? Com licença! O que você está fazendo aqui na casa da família Rocha? Você não sabe quem eu sou? Quem você é? Meu nome é Coringuete. Sou fã da Ivete. Adoro um chiclete e ando de patinete. Olha só, Coringa, você disse pra minha mãe que iria vir aqui na casa da família Rocha. Sim. E não me convidou. Ah. E você sabe que eu sou fã da família Rocha. Ninguém faz isso comigo. Ah, todo lugar que eu vou, tudo que eu faço, essa coringuete quer fazer também. Ela me ama. Essa coringuete me ama. Claro que não. Eu só quero mesmo é deixar você estressado. Quer dizer que a Coringuete me ama? Eu sabia disso! Você me trollou! Seu chato! Vai! Vamos vasculhar! Vamos bisbilhotar a casa da família Rocha! Vamos! Vamos! Eu amo bisbilhotar! Vamos ver! Vamos ver o que temos aqui! O que, que temos aqui? O que tem aqui? O que tem aqui? Ah! Biscoito! Comida! Comida é sempre bom! Vamos comer, vamos comer. Será que tem alguém aqui? Não vou sentir falta disso? Tem ninguém aqui não, né? Não! Muito bom! Delicioso! Vamos! Venha, Coringuete! Venha, Coringuete! Vamos ficar aqui, na mesa de jantar da família Rocha! Ai, Coringa! Eu comi demais biscoito! Eu tô de dieta! Toda vez que eu vejo biscoito, eu quero comer, mas eu não posso! Você come muito? Olha! Lápis de cor? Lápis de cor! A foto do meu crush! Ai, eu sou apaixonada por ele! Ele não é o seu crush! Ele é muito feio! Ele é lindo! Não. Ele é mais bonito que você, seu invejoso! Nunca. Olha, o que nós temos aqui? Mais desse... Ai, cara feia! Esse é bonito! É bonito que nem eu! Ai, não acredito! Aquela Arlequina chata! Olha que bela! Isso sim! É muito bonita! Não é nada! Ah, que bonitinha! Minha Lady Bode! Lady Bode? É! Pode? Não sei! Também não sei! Olha só, Coringa! Vamos fazer um desafio aqui então? Sim! Vamos fazer um desafio de três cores! Certo! Nós vamos fechar os olhos, escolher três cores e pintar o desenho! Quem pintar mais bonito será o vencedor! Ah, incrível! É claro que eu vou ganhar! Claro que não, né? Eu já ganhei! Vamos lá então! Vamos começar então por quem? Vamos lá! Ai, pelo meu crush, porque ele é lindo! E eu sou apaixonada por ele! Vamos lá? Vamos começar! Coringa, você vai pegar três cores agora, mas feche o olho, hein? Sim. Pode pegar! Sim! Três cores, hein? Três! Uma! Duas! Três! Só por feio! Que azar! Que azar! Vamos lá! Agora é minha vez de fechar o meu olho, hein? Feche os olhos! Uma! Duas, três. Você foi melhor que eu nessa primeira etapa. Mas vamos começar. Vamos lá, Coringa. Vamos pintar este personagem. Eu já comecei, hein? Você enrolando muito. Ah, mas as minhas cores são muito ruins.
Não sei por onde começar. Para de reclamar, Coringa. Você só vive reclamando. Por isso que você só vive lá em casa reclamando, porque você é um reclamão. Eu não reclamo. Eu não reclamo de nada. Eu sou é você que me aborrece o tempo todo. Eu não te aborreço nada. Sim. Só porque eu tô pintando muito mais bonito que você, você tá aí todo Ah, você sabe muito bem que você sempre foi aquela irmã chata. Claro que não. Eu sou a irmã mais legal do mundo. Claro que não, Coringa. Eu te empresto até as minhas coisas. Eu te empresto as minhas meias sujas, as minhas luvas. E por sinal, as suas meias são bem fedorentas. Até a minha gravata você tá usando hoje. Não, essa gravata é minha. Essa gravata é minha. É minha? É minha. Ah, essa gravata eu ganhei. Ganhou nada. Há muitos anos atrás. Mentiroso. Deixa de ser convencida. Não sou convencida nada. E faça o seu desenho. Pra você o seu. Ah. Não, tá. Tá horroroso. Tá. Mesmo com essas três cores aqui, eu estou fazendo um brilhante trabalho. Você tá acabando com o meu crush. Ah, ele é feio mesmo. Não é nada. Ele é horroroso. Invejoso. Ah, bonito sou eu. Coringuete. Quem foi? Você pode me dar uma ajuda aqui? Claro que não. Eu não estou conseguindo, não estou tendo ideia. O problema é seu. Ah, você é muito ruim. Você não mudou nada. Desde pequena você é assim. Isso aqui é uma competição. Competição, as pessoas... É uma possível. Tá, então deixa. Eu vou ganhar mesmo. Sempre querendo ajuda, preguiçoso. O meu está todo lindo. Meu está. Ai, eu tô apaixonada. Ele é muito lindo, mas ele nem me liga. Eu dei meu telefone pra ele, ele não me ligou. Eu já teria começado. Você acha que ele vai falar com você? Ninguém quer falar com você, Coringuete. Ninguém? Ninguém. Ué. Já estou terminando. Eu também. O meu está ficando incrível. É incrível. E o meu já venceu. Nunca. Nunca você vai ser mais habilidosa do que eu. Vamos ver. Convencido. Acabei. Acabei primeiro. Finalizar aí também. Vamos mostrar. Vamos ver. Vamos ver qual ficou mais bonito. O meu ou o do Coringa? Chega mais perto lá, Coringa, o seu. E aí, pessoal? Qual vocês acharam mais bonito? Deixa eu ver. Qual ficou mais bonito? Claro que o meu, né? É. Realmente, Coringuete, você deu sorte na escolha das cores. O seu ficou realmente melhor. Próximo, mas o próximo eu vou vencer. Ah, vamos ver então. Deixa eu ver, vamos fazer... Você! Eu? O Coringa, esse é o melhor. Esse é o pior. Vamos lá, vamos escolher. Fecha o olho. Você vai escolher primeiro agora. Então tá bom, vou fechar o olho, hein? Você vai escolher primeiro. 1, 2, 3. Muito bem. Agora é minha vez. Vou escolher as cores. 1, 2, 3. Vamos lá então, hein? Ah, vamos. Pintando o Coringa em três cores. Valendo. Valendo. Ah, olha a cor que eu consegui. Esta cor é a minha cor. Olha isto. O meu agora vai ficar perfeito. Fica quieto, Coringa. Você tá me trabalhando. Você não vai conseguir ganhar dessa vez. Eu vou conseguir sim. Já ganhei a primeira vez? Quem ganha a primeira vez ganha sempre. Até o verde eu consegui. Você não roubou não, hein? Claro que não. Eu estou habilidoso. É verdade, eu tapei seu olho. Foi sorte, bicho. Sorte no jogo azar no amor. Porque nunca. A Arlequina não quer nem saber de você. A Arlequina é apaixonada por mim? Não é. E a você, que está encalhada até hoje? Encalhada não. Isso sim. E ainda não achei o meu... O seu sapo! Mas ainda pode... Eu vou conquistar o It. Eu vou. O It? É. É uma coisa feia? Não, ele é lindo! Ah, ele é muito feio. Feio você, fedorento. Toma banho ontem, não? Não, tomei banho só semana passada. Tá percebendo? Ah, muito bem. O meu é muito fácil de pintar. Praticamente,
uma cor só. Tanto desenho bonito pra pintar e eles colocam logo aqui. Esse Coringa, o que será que esses desenhos estavam fazendo aqui em cima? Essa família Rocha ama o Coringa. Não ama nada, que são amigos. Nunca. Coringuete, o que eu faço quando a ponta acaba? Você troca de cor, né, Coringa? Mas eu preciso mais dessa ainda. Ah, tem que fazer milagre aí, querido. Ah, vou fazer ponta, isso sim. Ainda falta aqui os detalhes. Como está ficando o seu? Posso ver? Não pode ver. Sai pra lá, olho grande. Ela sempre foi dessa maneira. Sempre mesmo. Nunca quer dividir as coisas. Às vezes divido. Quando a mamãe fez aquele prato de giló, eu quis dividir com você, você lembra? Ah, mas giló? Quem é que quer giló? Ah, giló é gostoso. Só no seu mundo. Agora o verde. O verde da minha blusa. Que sorte que eu dei. E sorte também! Coringa, você tá falando muito e tá pintando pouco, hein? Eu já tô acabando. Não tem como você me ganhar. Não tem como você me ganhar. Vou fazer um Coringa de luva azul. E o cabelo dele também vai ser azul. Ah, esse Coringa aqui é espetacular! Olha o cabelo dele. O cabelo dele vai ser azul. Que azul tá na moda? Na verdade, o verde sempre esteve na moda. Sim, por isso que eu sou lindo. E eu também. Já acabou, Coringa? Claro que não. Claro que tá não. Até 10 pra você acabar, então eu já acabei. Não posso ficar esperando você, não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Falta o sapato. 8. Faltou o sapato. 9. Acabou. 10. Aqui. Pronto. Vamos lá, Coringa. Agora eu venci. O meu tá muito mais bonito, não, Coringa. Não. Vamos tá. Lá, hein? Não tá. 1, 2, 3. Virando. Ah. E aí, galera? O meu está melhor. É claro que sim. Claro que não. O meu tá muito mais colorido, muito mais chamativo, muito mais deixa bonito. Eu ver. Apesar deixa que eu você ver. Tá bonito, né? Sim. Esta eu estou com dúvida. Eu acho que... Bom, o pessoal vai decidir. Vamos fazer o seguinte. Quem acha o meu mais bonito, deixa um like. E quem acha o dela mais bonito, se inscreva no canal. É isso aí. Ah. Bora pro próximo desenho? Vamos. Vamos pintar. Primeiro é você que escolhe, vai lá. Sim. 1, 2 e 3. Eu quero ver Valerie Boy ser azul, marrom e laranja, porque eu tô feio. Agora é minha vez, eu vou fechar meu olho. 1, 2, 3. Ah, você viu? Você viu antes de botar a mão certinho lá? Vi sim, você não é vi muito nada. Esperta. Vocês acham que eu vi, gente? Viu sim, eu esqueci de embaralhar. Eu não vi. É, vamos começar. Eu posso ter visto, mas eu vi. Viu sim. Não vi. Começou. Começou. A Coringuete vai ganhar. A Coringuete já vai ganhar. E já ganhou. E já ganhou. E já ganhou. Já ganhou. Chega de cantar. Vai. Eu participei do The Voice do lado do nosso mundo dos vilões. Ah, vocês esqueceram? Você foi a primeira a perder. Foi mesmo aquela arlequina que venceu. Estou fazendo uma nova versão da Ladybug. Em azul. É incrível. Ah, eu tô gostando. É incrível. Primeira vez que eu falo isso, né? Eu tô gostando. Mas não tem pra onde correr, Coringa. Eu vou vencer. Vamos ver. Vai ver, vamos ver. E você, pessoal? Vocês estão gostando desse desafio? Se vocês querem muito mais desafio aqui com a Coringuete, o Coringa, é só deixar muito like nesse vídeo. Ô, Coringa! Você acha que esse vídeo tem que ter quantos likes pra gente fazer mais desafios nós dois juntos? 2.000 likes! 2.000 likes? Será que a gente consegue? Conseguimos! Vamos lá, hein? 2.000 likes, hein, pessoal? Nossa, minha lei.
Ladybug tá ficando muito linda. E aí, Arquina? Eu peguei duas cores iguais, isso não vale. Que azar. Pelo menos as minhas foram diferentes. Azul com laranja. Vai combinar perfeitamente. Eu pensei que ia ser fácil. A minha está linda. Eu acho que eu já venci, hein? Nunca. Nunca. Vamos ver. Acabou? É, falta só o último detalhe. Sinto. Sinto muito, mas eu vou ganhar. Vamos ver, Corinda, acabei. Vamos ver. Atenção. Tá, melhor. Um, dois, três. Valendo. É, Coringa? Sim. A roupa da minha Ladybug é a roupa vermelha, mas eu achei tão linda essa roupa azul. Sim. Que eu acho que dessa vez você venceu. Yeah. Eu sabia! Eu sabia! Vamos pro próximo, então. Vamos. Agora vai ser aquela chata da Arlequina. Arlequina, eu te amo. Eu amo a Arlequina. Ah, eu vou pintar ela feia, porque eu... Enfim, mas eu quero vencer. É linda de qualquer cor. Linda de qualquer cor. Primeiro vai ser você, Coringa. Okay. Faz o olho. Ah, vou tirar as melhores. Uma, duas, três. Deixa eu ver. Vamos lá. Adoro. Você. Uma, duas. Você viu de novo? Eu não vi você nada. Viu? Não você vi. Foi do lado de cá. Não você vi. Foi do lado de cá. Não vi. Eu esqueci de embaralhar mais uma vez. Eu não vi. Ah. Vou pintar. Vamos lá. Ah. Gente, ela, essa coringuete, ela me paga. Para de falar e pinta isso. Me paga. É um cúmulo do absurdo que fica pintando essa menina chata aqui. Ah, que maravilha. Que maravilha pintar a minha amada Arlequina. Isso é fácil. Eu faço até de olhos fechados, porque eu conheço muito bem Blé. As cores dela. Blé. Pena que eu não peguei o azul. Blé. Que pena. Que pena mesmo. Você está com ciúmes? Tô nada. Porque ela é muito mais bonita. Ela é muito chata, sim. Ah, eu queria ter tirado o amarelo também. Eu preciso do amarelo. E agora? Você precisa ficar quieto e pintar. Você tá me atrapalhando. Para de falar um segundo. Coringa. O que foi? Mudando de assunto. Sim. Você ficou sabendo que o Lucas Rocha, ele tem um canal de game. Sim, o Lucas Rocha Game. E eu tô achando que eu vou invadir o canal dele pra jogar com ele. O que você acha? Ah, essa é uma boa ideia. Eu acho que eu vou jogar um game com ele. Eu acho que eu vou vir aqui e propor isso pra ele. Ou eu deixo uma cartinha pra ele aqui pedindo. Pode ser, ele vai aceitar. Tomara que ele aceite. Aí a minha Arlequina tá ficando bonita, apesar dela ser chata. A Arlequina é linda, amável e adorável. E chata. Coringuete. Oi. Eu terminei. E eu tô quase acabando. Eu acabei. Pronto. Belo trabalho, Coringa. Belo trabalho. Espera. Faltou um detalhe. Sim, pronto. Também acabei. Terminei. Acabei. Também. Vamos ver? Vamos. Qual ficou mais bonito? Um, dois, três e... Será que foi a minha, a Arlequina? Claro que não, Coringa. Eu tenho certeza que foi a minha. E aí? Estou com dúvidas. E eu não tenho dúvida nenhuma. Tá bom, tá bom. Você venceu. Você venceu. Eu sou a melhor mesmo, Coringa. Mas olha só, eu acho melhor a gente ir embora, porque eu acho que tá chegando alguém aqui. Eu só vou deixar um bilhetinho pro Lucas. Lucas, por favor, me deixe gravar com você no seu canal de games. Assinado Coringa. Você é muito chata. Ele não vai deixar. Pessoal, tchau.
Tchau. Até o próximo vídeo. Até. Tchau, galera. Tchau.